pode faltar nunca aqui. Vamos junto, concentrado. Vamos. Concentrado, focado, otimizado. Vamos logo, Junto. Vamos deixar nada pra depois, rapaziada. Vamos deixar tudo lá dentro agora. Começa forte. A gente já teve o exemplo. A gente fez o resultado no décimo de jogo. Começa forte, não dá brecha. Posição, posição, rapaziada. Bora, rapaziada. Sabe aquela nossa identidade que a gente conversava, a gente tem que formar a nossa identidade. Acredito que agora tá começando a todo mundo vislumbrar o Ceará com identidade. A identidade do quê? De competição. Os caras vão vir aqui pra ganhar de nós, vai ter que correr pra caralho, porque a gente vai se dedicar muito. Então continua, galera. A gente tá construindo uma identidade muito legal. Então se todo mundo se ajudar, todo mundo se cobrar dentro do campo, como foi os últimos jogos, a gente tem grande chance de comprovar. Agora não adianta nada a gente ter feito um grande jogo no último e hoje deixar o último clássico lá já passou já. O que vale é hoje. É aqui e agora. Então volta, volta o seu melhor e vambora. Vamos.
sabia da qualidade da equipe do Sport. É uma equipe que vai ficar diretamente com a gente na Série B. A gente estudou bastante a equipe deles. Como eu falei, já sabíamos que ia ser um jogo difícil. Graças a Deus, Deus me glorificou. Pude fazer um gol e ajudar a minha equipe, mas o mais importante foram os 3 pontos. E continuar nessa caminhada. Agora é concentrar, que a gente tem um grande jogo agora lá em Alagoas contra o CRB. E tentar fazer pontuar o máximo possível no campeonato para poder se classificar. Mas o espírito é esse, na certa forma, o espírito é esse. Depois da dificuldade que a gente teve no jogo, acho que mais uma vez a gente botou o coração na chuteira aí e cada um correu um pelo outro. E o espírito desse grupo aqui, nessa caminhada, tem que ser esse, para poder a gente alcançar o nosso objetivo do jeito que a gente vem alcançando agora. Tá? Todo jogo assim, como se fosse uma final. A gente sabe que a gente tem muito a corrigir no jogo de hoje, mas é com o professor. Né, depois. Mas a luta e a entrega de vocês, vocês estão em parabéns por isso. Né? Então, o que eu tenho a dizer para vocês é que estou muito satisfeito desse grupo aqui e cada um que está hoje com a gente. Legal? Para finalizar, rapaziada, é só parabenizar a todos aí. Eu acho que a gente conversa sempre no vestiário que todo mundo vai ser importante, né? Seja conversando, seja entrado durante a partida, seja às vezes não entrar mais no treinamento, forçar o companheiro, ter aquela sombra, porque a gente vai precisar de todo mundo, seja 5 minutos, 1 minuto, como foi hoje. Agora a gente está carimbando a nossa identidade, é essa identidade de entrega, de superação. Quando não der na técnica, vai na vontade. Aqui dentro é nossa casa, aqui dentro manda a gente. Ninguém pode vir aqui e ganhar fácil de nós. Então, agora é só pedir consciência, rapaziada. Eu sei que o vestiário é muito bom, é um vestiário de vitória. Mas não vamos empolgar não, calma. Vamos continuar o nosso foco, o nosso trabalho, o nosso compromisso com a causa do clube que a gente está conversando e a tendência é evoluir. Então, se a gente continuar nessa pegada de evolução, se cobrando no treinamento, e se dedicando como foi hoje nos jogos, a gente vai colher coisa muito boa. Então continua, se dedica, porque a gente vai precisar de todo mundo. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso Senhor, que seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia de hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas